E fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz, estou trazendo mais uma programação para o canal Luiz at TV. A gente vai continuando aqui com a nossa lista de reprodução do Festival Estação de Inverno, pessoal. E a gente está vindo aí com o último vídeo dessa semana aí, que é o desafio semanal Fozaton, tá? Nessa semana aí tem que pegar, né, um carro extremo fora de estrada, né? Lembrando que você, caso você tenha um carro desse na garagem, você não precisa comprar, né? Não precisa o termo, você pode ignorar o termo adquirir, basta sair com ele da garagem. Caso você não tenha, vá lá e compre. É, temos que concluir 5 eventos da série de Cross Country com esse veículo, o que eu acho que é a parte mais longa desse evento. Depois disso, a gente tem 2 estrelas ou mais, né, em áreas de velocidade, qualquer uma. E depois tem que ter 10 habilidades de destruição extremas, o que também é um pouco demorado, mas é tranquilo de fazer. Bom, vamos aqui buscar então umas pistazinhas de cross country. Vamos já começar por essa aqui, já estamos aqui mesmo. É, como ele não especifica, né, ele fala série cross country, então acho que pode ser qualquer tipo de circuito, né? Pode ser um circuito. Pode ser uma pista circuito ou pode ser uma sprint racer, né? Uma corrida ponta a ponta. Então acho que fica a critério nosso, ele não especificou. Vamos descobrir, vamos fazer uma de cada, né? Aí já fica aquilo. Já tira essa incógnita aí de vocês, tá? Vamos aproveitar, já vamos tirar foto. Tem vários carros aqui, pelo visto, que eu não tirei foto ainda. Isso aí pra gente é muito bom, é muito importante. Eu tô com o mesmo carro, né? Que eu fiz a corrida lá com o Guimard, do Leão. Da classe A800, talvez não seja o melhor carro que eu tenho aqui na garagem, mas é o único que eu lembrava neste momento aqui para estar pegando e adiantando aí o mais rápido possível para vocês o desafio Fozaton. Essa semana, né, pessoal, eu notei, essa semana não, né, semana passada eu notei que vocês curtiram aí o vídeo lá diferenciado, né, em relação a Golias aí, que o Guima acabou provocando a gente um vídeo, a gente aceitou e acabou gravando o vídeo, eu vi que vocês curtiram. A gente vai tentar trazer um pouquinho mais desse conteúdo. Essa semana não vai dar porque o Mito tá com os seus problemas pessoais lá e não vai conseguir aparecer essa semana. Mas quem saiba na outra aí a gente não consiga, tá? Talvez, não sei, ainda tô com uns planos aqui, talvez fazer um desse aí por semana, talvez seja legal. Quarta posição, 3 voltas, como eu disse, o nosso carro não é dos melhores, mas também não é dos piores. Então, tá dando pra gente se virar aqui um pouco. Cara, como é que o Drivar tá indo tão bem com essa... esse carro ali, velho? Essa Titan Warrior é horrível, cara. É horrível, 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 horrível. A suspensão dela é muito mole, ela bate, já quer rodar, quer perder controle. É um carro do mal, ela. Bom, vamos lá, estamos indo bem, estamos indo muito bem. Tá indo bem tranquilo aqui. Vamos lá. Acabamos pegando a mureta aqui sem querer, ficamos travados, mas ainda estamos na primeira posição, isso aí que importa. Isso é que importa, que ainda estamos em primeiro lugar ainda. Última volta, né? Imagina, cara, perder a última volta. Caramba, ia dar uma raiva. Bom, finalizamos então a primeira corrida de cross country, circuitozinho. Vamos ver como é que ficou pra gente, se contou ou não, né? Vamos ver aqui como é que ficou. Vamos dar uma olhadinha, vamos conferir se o circuito tá valendo. Aqui não dá pra ver, né? Tem que ver aqui. Ô louco, cara! Ah, eu sei por que contou, pessoal. Por causa do... como coincidiu com a corrida
que é essa corrida aqui é de cross country, ó, a câmara fria cross, cross country, e são extremos fora de estrada. Então as três corridas que a gente fez, ela contou. E eu acho que a corrida do Leão, ela também contou. Então, então, pô, topzão aí pra gente, hein, ó. Já contou demais. Então só pra finalizar aqui, eu vou pegar uma de corrida ponta a ponta, só pra gente matar charadas se circuitos e corrida ponta a ponta funciona. Se essa aqui funcionar, a gente já fechou. Aí a gente já vai pra próxima parte. Não quero off-road bugs, eu quero extreme off-roads. Vamos criar aqui, do jeito que tá aqui a gente já cria, já vai direto. É, aí a gente já vai pra área de velocidade, tentar pegar as duas estrelas. Vamos buscar uma área de velocidade mais tranquila aí pra gente fazer isso. Acredito que as na terra sejam as melhores opções. E posteriormente a gente faz as 10 habilidades de destruição. Então, casou muito bem o desafio Fosaton semanal, né? Ele casou muito bem aí com o com a própria lista de reprodução. Esse aí ficou bem legal. Uma boa opção. Uma boa opção. Curti. Eles podiam fazer mais isso, né? Podiam coincidir um com o outro. Aliás, eu não sei se eles fazem isso, porque eu sempre deixo pra fazer o desafio Fosaton depois. Então eu nunca parei pra reparar se isso é uma prática comum do pessoal aí da Playground Games. Então, vou passar a reparar isso nos próximos eventos Fosaton semanal, que aí fica como uma dicasinha a mais pra vocês aí. Pra quem não tem muita paciência de ficar fazendo desafio semanal Fosaton, né? Eu, particularmente, eu também não tenho muita paciência, eu faço mais sempre na esperança que venha, sei lá, um Ford Capri Foz Edition, que é o último carro que falta pra mim pegar. É, por, sei lá, nem que seja 10 mil pontos, Forza, eu pegar ele, entendeu? Eu sempre tenho essa esperança aí, então eu acabo fazendo mais por obrigação e sem falar a porcentagem, né? A porcentagem dentro do próprio, da própria lista de reprodução aí do festival, eu sempre acabo fazendo também o Fosaton semanal. E é sempre bom, né, pessoal, a gente ter esses pontinhos aí, porque na loja do Fosaton nunca se sabe o que, que vai vir. Esses últimos dias aí mesmo, eles colocaram até o Ford Fox PO, teve o Camaro PO. São carros extremamente raros, são carros que nem se pode mais vender no leilão. Então, são as únicas formas mesmo de você pegar, se o pessoal da Playground Games colocar lá e quiser te dar, né? Você não tem muitas opções além dessa. Então fica a dica aí pra vocês. Faz o Fosaton semanal, vai juntando os pontos. Aí você fala, ah, mas toda semana vem coisa que eu já tenho, eu não pego. Sim, mas uma hora a coisa muda, uma hora vem uma coisa diferente, aí você vai falar, pô, não tem um ponto, eu não vou pegar porque eu não tenho um ponto, entendeu? Mas tá lá. Então vai fazendo, vai juntando, 200 pontos por semana, numa lista de reprodução do festival, se você fizer os 4, você pega 800 pontos, né? Eu acho que o carro mais caro que veio até hoje veio custando 1000 pontos, então acho que tá num lucro, né? Então acho que compensa fazer isso aí. Vamos ver se contou, acho que contou, espero que tenha contado, Sprint Racer. Contou Sprint Racer, então perfeito. Agora a gente vai fazer as duas estrelas na área de velocidade. Vamos buscar uma bem simplesinha aqui mesmo. Não estou muito afim de fazer nada muito difícil. Ó, 88,5 km, cara, dá pra gente fazer bem de boa aqui. Mesmo considerando esse bando de curva, faz ela descendo, tá? Não faz subindo, faz ela descendo, que aí você pega mais embalo, fica mais fácil ainda. Já iniciar aqui pegando o máximo de velocidade que a gente conseguir. Aí a gente não perde tanto nas curvas. Tentar não... Caraca! Perdemos bastante na curva, mas é 88, cara. 88 dá pra fazer. A gente só quer 2 estrelas, não queremos 3 estrelas. Então, bem de boa. Ó, tranquilo. Ó, passamos com folga ainda. 121,65. Já conseguimos concluir aí mais um, então. Mais um evento concluído, vamos ver. Mais um. E agora as 10 habilidades de destruição
extrema. Bom, basicamente, só ir destruindo cercas, o que vocês quiserem, e árvore, né? Só isso. É, tentem pegar árvores que são que dá pra destruir, tá? Não faz igual eu fiz ali, não. Quase perdi o ponto. Ai, ai. Ó, destruição. Ah, é. Uma destruição extrema já foi. Mas começamos mais uma sequência de destruição ali. Destruição fantástica. Mais uma destruição extrema. Vambora iniciar de novo. Destruição legal. Destruição fantástica. Tentar pegar aqui de novo. Destruição extrema novamente. É só isso, cara. É só ir destruindo as cercas, não tem muito segredo. Demora um pouquinho, que nem eu falei pra vocês. Não é uma coisa simples. Tenta não perder muita velocidade. Porque se perder muita velocidade, você corre o risco de perder a sequência. Aí você não vai querer perder a sequência, porque são pontos. E pontos são sempre bem-vindos. Aí aqui já destrói mais um pouquinho. Já começa outra sequência de novo de destruição. Destruição legal. Fantástica. Já pega aqui já. Cai pra destruição extrema. Pra tentar começar outra sequência aqui de novo. Vambora. Vai indo. É só ficar fazendo isso e uma hora você conclui as 10. Não tem muito o que fazer. Deixa eu pegar mais um aqui logo. Aí eu vou deixar esses pontos computarem aí. Pronto. Enquanto isso, a gente já viu quantas que a gente já fez. Deve estar faltando poucas. Falta só 3 pra gente terminar. Fecha os pontos aí. Boa. Bom, fechando os pontos. Destruição fantástica, mais uma. Faltam só 2 agora. Então só 2 destruição aí pra gente finalizar. Praticamente não tem mais mureta aqui pra gente destruir. Está dificultando um pouquinho a nossa vida. Ai, droga. Por favor, fala que eu não perdi a sequência da destruição. Ah, ainda perdemos a sequência da destruição. Destruição extrema. Então, estamos chegando no final. Falta só mais uma. E a gente finaliza o desafio Fozaton da semana. Desafio Fozaton da... E finalizamos. Concluído, como eu falei pra vocês, eu sempre vou acumulando os pontinhos aí, às vezes eu compro um super sorteio, às vezes eu não compro, nesse momento eu não tô comprando porque a gente tá precisando é desfazer deles. Mas beleza então, pessoal, a gente concluiu aí então todos os eventos dessa semana aí praticamente, né, faltam só esses desafios diários aqui, mas eles não tem como a gente concluir porque eles vão liberando à medida que a gente vai fazendo as coisas. Fora isso, a gente liberou tudo, pra quem fizer tudo então aí fica com 93%, tá? Bom, mas é isso aí então, pessoal. A gente vai finalizando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like que ajuda a gente demais. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!